E aí, gurizada, tudo certo? Voltamos aí com os vídeos aqui no canal. Hoje eu vim passar aí umas atualizações para vocês aí. Para quem não sabe, gurizada, tá aqui o Civicão de volta. A gente comprou ele. Eu tinha vendido ele ali em janeiro, acho, se não me engano. Eu vendi com a intenção de fazer alguns negócios pessoais aí, né? Acabei não fazendo. Aí surgiu a oportunidade de comprar ele de volta, né, gurizada? E eu comprei, né? Porque vocês sabem aí o quanto eu gosto desse carro, né? Andei com ele quase 3 anos. E é a minha paixão, né, gurizada? O Civic sempre foi meu sonho. Não tem outro carro que eu diga assim, ah, que eu tenho sonho de ter como foi esse carro aqui. Esse carro aqui é 4, 5 anos atrás, eu olhei ele lá na praia. E eu disse para mim mesmo, né? Um dia eu vou ter um desses, né? E eu olhei exatamente esse carro aqui. Na época eu tinha Saveiro Prata. G5, aí eu disse, eu vou ter esse carro um dia. Não era para ser esse, né? Poderia ser outro carro, né? Mas que fosse um Civic G9, né? E daí, na época, surgiu a oportunidade e comprei o carro que eu vi que era o meu sonho, né? Quando é para acontecer as coisas, não adianta, né, gurizada? Estamos aí de volta aí, também com o carro. Vou atualizar vocês um pouquinho sobre o projeto. Eu fiz algumas mudanças nele aí, já tô com ele aí uns 2 meses já de volta, né? Fiz umas mudanças nas rodas, já fiz alguma coisa de manutenção. Vou mostrar pra vocês aqui o que eu já fiz até agora. Bora! Como eu falei, galera, tá aí o carro. Quem conhece aí sabe, né? Que essas rodas aí foi eu que coloquei, né? Coloquei antes de vender as rodas. Essas rodas aí é uma roda importada, tá, gurizada? Só tem esse jogo no Brasil até então, né? É uma roda importada aí do modelo Civic, do Civic Si HPF, gurizada, essas rodas aqui. Ela é original da Honda, porém do Civic G8, lá da, sei lá de qual país lá, que fizeram uma versão esportiva lá que só saía com essa roda aqui, né? E eu não sei como essa roda veio parar aqui no Brasil, né? Então eu dei sorte aí de encontrar essa roda aí numa loja, né? E fui lá, na mesma hora que eu vi as rodas anunciadas, eu comprei, né? Não deixei nem esquentar o anúncio deles lá. Daí agora de último momento aí, né? Eu peguei e fiz aí a desmontação delas, ó. Elas, antes de eu vender o carro, ela era toda prata, né? Era assim, ó. Vocês podem ver aí agora ela é diamantada, ó. Uma cor aí que combina muito, né? Ela é diamantada com prata, né? Então ela é diamantada por fora e prata por dentro. Vocês podem ver, dá um brilho muito top de noite, né? Então nem se fala. Gurizada, fiz aqui a parte de amortecedor traseiro. Aí eu vou mostrar um pouquinho pra vocês por dentro como é que tá. Tá igual ainda. Fiz a parte de amortecedor traseiro aí. Fiz amortecedor de nitrogênio aí com um parceiro meu ali de Itaquara, ali da oficina, né? Porque a traseira dele, gurizada, ela era muito mole. Quem tem Civic aí sabe que é com balança, né? Eu já tinha feito 2 vezes esses amortecedores. E agora eu fiz lá com ele, lá de nitrogênio, né? Então deu uma outra vida aí pra andar. Então já fica a dica aí pra quem quer. Vou mostrar aí onde é o kit dele, tá? Pra quem não sabe aí. Aqui tá meio sujinho, tá, gurizada? Não reparem a sujeira. Tava carregando umas coisas semana passada, a gente viajou pra Torres e eu não limpei ainda por dentro. O somzinho interno, né? Ali o compressor da Vier, né? Cilindro de alumínio. Aqui o manômetro do cilindro. Aqui tem um fundo falso, né? Essa parte aqui assim é o fundo falso. A suspensão, o resto dos componentes é atrás. O step tá aqui debaixo, né? Tira aqui a tampa. Sai o step. Vou abrir aqui, ver se dá pra mostrar pra vocês aí. Onde é que fica? O resto fica aqui, gurizado, ó. Bloco da T-Bone. Central. A e-Ride aqui, né? Da Castor.
O cilindro, ali dentro tem o filtro, mais para dentro aqui. E lá no final tem o pressostato, tá? E a fiação, mangueira passa aqui, vai por debaixo do banco, né? Passa por debaixo do banco ali. Sai as de trás aqui de baixo e as da frente vêm aqui pelo lado, né? Vão aqui e vão lá para frente. Mais ou menos isso aí. O carro aí, como eu falei nos últimos vídeos aí, ele não é cortado, tá? A parte de caixa de roda. Vou erguer ali para vocês verem. Pera aí. Ah, tá aqui. Eu vou ligar o carro porque vai ligar o compressor, né? Então, vou mostrar todo o funcionamento aí pra vocês. Gurizada, eu não sei a medida exatamente desse amortecedor aí, mas é uma medida aí bem boa, tá? Ele ergue bastante. Ergue bastante, como vocês podem ver, né? O carro fica bem alto. Como vocês podem ver aí, o carro ergue bem, né? Não sei a medida exatamente dele, mas a dianteira também ergue bem, olha aí. Tem uma coisa, gurizada, que me incomoda bastante, é esse cantinho aqui, ó. Que acontece? O Civic pega muito aqui, ó, a roda quando tu anda muito baixo, quando tu esterce ela, né? Daí essa parte aqui acaba saindo pra fora um pouco, né? Essa aqui. E aqui no bico ele deita para dentro, né? Porque como tu vem aqui para fora, ela esse bico deita um pouquinho. É uma coisa que eu quero fazer. Tem um esquema que dá para fazer aqui por dentro. Não vai dar para enxergar ali. Mas aqui a gente tem que ter uma alma aqui, né? Do paralama. Já falei com o mecânico uma vez aí. A gente corta aquela a alma do paralama ali por dentro. Daí ele puxa para fora só essa beiradinha aqui, ó. Vou mostrar de frente aqui, ó. Tá vendo, ó? Aqui assim sai para fora por causa da roda, né? E daí aqui entra para dentro. Uma coisa bem chata que eu quero fazer. Daí tem que cortar a alma do paralama por dentro ali e puxar esse cantinho para fora aqui, né? Esse cantinho aqui, ó. Daí aqui vem e fica aparelho com essa lateral aqui. É mais uma dica para vocês aí. Então tá aí, aguizado, o carro tá todo alto. Mecânica levantada, agregado também. Vou mostrar para vocês aí, ó. Agregado e erguido na estrutura, ó, gurizada. Como vocês podem ver aí, quem quiser ver como é que funciona aí o levantamento de agregado, balança também, tá? Vou mostrar para vocês as balanças ali se eu conseguir. Lá dentro, acho que dá pra ver. Ah, lá, balança. Ah, os braços foram alongados, gurizada. Vocês podem ver lá. Ó, os braços lá, a regulagem, ó, tá vendo? Ali, naquele parafuso que tem no meio ali, ó. Ali é original, não vem com aquela regulagem, ó. Daí é feito esse braço maior para jogar a balança para fora e consegue regular para não deitar tantas rodas aí. Vou mostrar para vocês aqui por fora. Base da bolsa também, ó, foi levantada, né? Levantada essa parte aqui, ó. Porque quando eu baixar, daí a bolsa fica reta. Agora o carro tá todo alto, a bolsa tá torta, mas quando baixa ela fica reta daí. Podem ver aí que a roda fica para fora. A parte de cima da roda tá pra fora. Quando o carro fica alto, ó. Pode ver que a roda chega tá bem pra fora. É quando baixa, né? É quando baixa ela alinha, né? Então a altura que eu rodo, mais ou menos, né? Assim, ó. Vocês podem ver aí. A roda não tá deitada, né? Pode ver, ó. Quando baixa toda, ela dá uma deitadinha daí, né? Pode ver o carro aí agora, eu vou baixar ele todo, né? Ó, baixei ele todo. Daí ela dá uma leve deitadinha,
Mas é pouca coisa, gurizada. Quem sabe como é o original aí, né? Tá ligado que deita muito a roda, né? Mostrar aqui na frente alguma coisa ali, mas não vai dar pra ver muito, né? O carro é todo original, olhando por cima aqui, né? Deixa eu erguer aqui. Aí, gurizada, o resto aqui, todo original. Motor levantado, tá? O motor foi levantado o máximo que deu. Daí aqui, ó, vocês podem ver, quase encosta o filtro aqui, ó. É no limite, tá? Assim, pra não mexer em nada do carro, assim, né? Nada de estrutura, nada, né? Então, é o que dá pra levantar. E nunca incomodou, gurizada. Nunca nada, nada, assim, ó, de pivô, triseta, mocinética. Esse aqui não é como mocinética, é triseta, né? Nunca deu problema, então... Aí tá a receita, gurizada, ó. Levantado os calços do motor aqui, né? Acho que é por baixo ali, não sei exatamente. Levantado os calços do motor, agregado, tudo. Coxinho aqui. Foi adaptado o coxinho de TR4, né? Pra ficar mais macia a direção e pra durar mais, né, gurizada? Coxinho do Civic não aguenta, né? Suspensão ar. Então tá aí o carro, né? Olha a altura aí, gurizada, ó. Aqui o piso tá meio torto, né? Da lá atrás ele não tá encostando bem, né? Mas olha aí. Sem cortar nada, assim, nada de caixa de roda, tá? Foi feito longarina aqui dentro, né? A longarina do semi-eixo. Ali atrás, ali dentro. E aqui atrás também. Longarina aqui. Pra não pegar o bumerangue ali embaixo, né? Tem gente que pega... tem gente que pega, né, gurizada, e corta. Eu não quis fazer esse serviço. Ali na parte de trás, tem gente que pega o bumerangue ali, né, a balança. Eu chamo de balança, mas tem gente que chama de um bumerangue. Corta ele no meio assim e pega, e ele é assim, ó. Pega ele, corta aqui assim, tipo no meio aqui, né, e abre ele, sabe? Tipo, o bumerangue é assim, eles pegam e abrem ele, sabe? Eles cortam ele e abrem. Eu já preferi fazer, como eu mostrei no vídeo ali, mudar lá a regulagem dele, que tu pode jogar ele mais pra fora, mais pra dentro, e fazer um cortezinho na longarina, né? Porque se tu não fazer bem certinho ali o bumerangue, tu tá estragando uma peça do carro, né? Que é cara também. E pode ficar um lado diferente do outro, né? Então é mais fácil fazer assim, que tu consegue ainda regular, né? Ah, um dia eu vou querer andar mais alto. Daí eu vou lá, faço a geometria, faço um alinhamento nele, faço com ele mais alto, daí, né? E daí eu consigo regular do jeito que eu fiz ali, né? Ou se quiser fazer mais baixo, andar mais baixo. Se eu quiser lá, por exemplo, lá e deixar a roda menos deitada ainda, né? Mais baixo, posso fazer também, porque eu fiz aquele esqueminha na balança ali, né? São várias coisinhas aí. Se alguém tiver alguma dúvida, gurizada, deixa nos comentários aí. Eu tô fazendo um vídeo que eu já fiz, né? Já mostrei todo esse carro aqui que foi feito. Uma coisa que eu tava esquecendo agora foi levantada aí a surdina dele. Não vai dar pra mostrar no vídeo aqui, galera, mas eu refiz a surdina dele desde do coletor ali. Quando sai no coletor, tem aquele primeiro abafador, que é ali no meio, sabe? Tem um abafador mais ou menos aqui assim. Logo que sai aqui do agregado, foi cortada a surdina aqui e cortada aqui no meio, né? Porque o cano dela desce pra baixo assim, né? Aí foi cortado o cano ali e levantado ele pra cima. E daí lá atrás, onde tem o túnel, né? Tem o túnel ali que pega bastante. Daí ali a surdina foi feita mais... Ela é uma grossura assim, foi feita ela mais achatada, sabe? Ali naquela curva. Vou levantar ele e ver se aqui, ver se dá pra mostrar pra vocês aí. Pera aí. Só vou desligar o compressor aqui pra não ficar ligado. Ver se dá pra... Aqui, ó, gurizada, ó. Aqui foi feita, ó. Essa curva aqui, ó. Aqui, ó, tá vendo? Ela foi feita achatada agora.
Tipo, ela não é mais redonda pra não pegar embaixo, né? Vou mostrar aqui pra vocês agora. Agora não fica pra baixo, né? Então, da curva... Peraí. Da curva ali pra frente, foi toda mudada. Então, aquela curva ali foi feita mais fina. A curva mais fina pra poder subir mais ela. Daí o túnel do carro ali na parte de trás, o Civic, ele é bem baixinho, né? É quase reto assim, né? Daí eu peguei e bati ali também, né? O mecânico fez. Levantou um pouco aquela parte do túnel ali, pra não tá pegando mais aí, subindo no chão, né? Porque fica um barulho feio, fica arrastando no chão, é uma incomodação, né? E os cabos do... Os cabos do freio de mão também mudei de lugar. Mas, no mais, é isso aí que eu fiz agora de último, que não tinha explicado pra vocês nos outros vídeos. Quem quiser mais, saber mais informações aí, tem nos outros vídeos, pode deixar nos comentários aí, que eu vou estar ajudando, tá, gurizada? Que eu puder passar de informações aí pra vocês, a gente vai passar. Então, quem gostou do vídeo, gurizada, já deixa um like aí, já se inscreve, tá? Como eu falei, vou voltar a fazer vídeo aí do carro. Tava um tempo parado aí, né? Mas agora vamos voltar, porque eu tô só com ele. A Saveiro branca eu vendi, pra quem não sabe aí, a quadradinha foi embora. E agora vamos focar nele aqui, né? Então agora o que eu quero fazer nele ali, né? Aquele detalhezinho do paralama ali que eu comentei, nos dois lados eu quero fazer pra deixar retinho e manter, né, gurizada? Uma chapa no tanque eu quero colocar também. Agora só o que tá, digamos assim, pegando no chão, às vezes é o tanque, tá? E é perigoso, né? Eu não ando socado assim, né? Muito socado pra já pra evitar, né? Mas eu quero botar uma chapa no tanque e fazer ali também, né? As longarinas do assoalho, que estão bem amassadas, né? Elas estão bem amassadas de pegar no chão. Daí eu quero refazer as longarinas, né? Fazer menor e mais forte, né, gurizada? Então, quando eu fazer, já vou estar postando aí pra vocês também. Então, falou, gurizada. Já agradeço todo mundo aí que deixou o like e se inscreveu. Quem puder dar essa força pra nós aí, tamo junto.